Galerinha, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Sejam bem-vindos ao nosso canal Humanlingia e estou aqui para ajudar vocês nas correções de humanas do Enem. Bom, a gente está corrigindo o Enem de 2013, primeira aplicação, e este é o caderno azul, certinho? Então, vamos para a questão número 3. A questão diz assim: tem um texto, né? No dia 1º de julho de 2012, a cidade do Rio de Janeiro tornou-se a primeira do mundo a receber o título da Unesco de Patrimônio Mundial como Paisagem Cultural. Bacana, né? A candidatura apresentada pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, IPAM, foi aprovada durante a 36 sessão. Ó, 36ª sessão do Comitê do Patrimônio Mundial. O presidente do IPAM explicou que a paisagem carioca é a imagem mais explícita do que podemos chamar de civilização brasileira, com sua originalidade, desafios, contradições e possibilidades. A partir de agora, os locais das cidades valorizadas com o título da Unesco serão um alvo de ações integradas visando a preservação de sua paisagem cultural. A gente cai, geralmente cai bastante questões assim de patrimônios culturais no Enem, principalmente nessa área de humanas aí. Então, sempre tem alguma questão relacionada a isso, preservação, certo? Desses patrimônios. Então tá, o que que ela tá pedindo? O reconhecimento da paisagem em questão como patrimônio mundial deriva da? Então, deriva de quê esse reconhecimento? Letra A, presença do corpo artístico local. Letra B, imagem internacional da metrópole. C, herança de prédios da ex-capital do país. D, diversidade de culturas presentes na cidade. Ou é relação da cidade, da sociedade e natureza de caráter singular? Ou seja, não seria a letra A, certo? Porque no caso aqui a letra A ela só está dizendo presença do corpo artístico local. Não seria somente o corpo artístico, é como um todo, como está dizendo aqui, né? Receber um título da Unesco como um patrimônio cultural. Foi aprovado. Aqui, ó. Explicou a paisagem carioca uma imagem explícita que podemos chamar de civilização, com sua originalidade, desafios, possibilidades. Entendeu? Então é uma coisa como um todo, cultural, né? Então não seria letra A. E nem a B, olha só, imagem internacional, muito menos, né? Da metrópole. C, herança de prédios, não estamos relacionando só a prédios. Nem D, diversidade de culturas presentes nas cidades. Estamos falando sim sobre cultura, mas não, é assim, da diversidade. Mas entre, isso aí é até uma pegadinha, entre a letra D e a letra E, você poderia ficar meio na dúvida. Mas estamos falando como toda mais completa, que seria a letra E. Olha só, relação sociedade-natureza, de caráter singular, que é diferente da diversidade de culturas. Aqui, no caso, é uma relação como um todo, sociedade e natureza, certo? Interagindo a sociedade com a natureza. Por isso, sim, seria a mais correta a letra E, sobre essa questão de paisagem, certinho? Bom, galerinha, espero que tenham gostado. Curtam e compartilhem, se inscrevam que vai estar ajudando bastante na divulgação. E te vejo na próxima questão de humanos.